E aí, galera, beleza? For the King 2, segundo capítulo, segundo episódio. Hoje, mais uma aventura, conseguimos sobreviver o primeiro dia. Lembrando, For the King, deixa o like. Porque vocês ficam cobrando aí. Ó, o vinho do Marcos já tá aí, ó. O vinho do Marcos. Cadê? Cadê? Ó, o Cadê vinho o do like? Marcos. Porque A eu like sempre dá. peço no final do vídeo. Geralmente são vídeos longos e demora pra editar, demora pra postar. Então, deixe seu like aí, pessoal, que é muito importante, beleza? Beleza, agora depois da sessão do like, a gente já pediu, que tem que avisar, porque senão vai esquecer. Alvinho comprou os itens, tá descansando agora. E Pô, lembrando, turno vai aqui, falar aqui Amanda. que esse lembrete aí de like é só tu deixar o WhatsApp aberto, tá ligado? Toda vez que apita, já desce aí um. Já deixou o like? É Aqui é hype, padrão. não. Tô deixando ligado aqui. Ixi, eu olhei pra cá sem querer. Eita, deu ré, não. Calma, Puxou todo calma. mundo. Tá no Não, carro. mas tá de boa, tá de boa. Eu Ainda tá pra do lado da direita, cidade. não é? Não, não. Ou é Tem que ir pra direita? na loja pra comprar. A loja tá na tua esquerda. Ah, tá. Meu irmão, Amanda não vai entrar carro de motorista nunca, viu? Mas Subiu uma vez nunca, no nunca. carro, quase atropelou a cidade Ah, é. toda, velho. E, João, decide a E aí? missão aí que a gente vai pegar também. Ah, Pega a é, tem, tua missão. deixa eu ver a missão. A gente é rede de caos, né? Porque eu não quero pegar aquele negócio lá em cima, não. Aquele carinha lá, o flagelo. Vou falar aqui pra você. Será que eu não compro uma barba divina, não? Só tô com uma. Compra. Mas aí vai sobrar dinheiro pra Compra, você. tudo bem, pode comprar. Acho que barba vale a pena. Eu vou guardar. Aí a gente Fala vê disso. quanto que dá no Tá total. tudo bem, Aí vai. depois você vai e compra. Tudo bem. Vai querer que eu pegue missão? Não, precisa não, pego. Tá bom. Aqui é rapidinho, eu vou no carro, pego, puxo todo mundo. Vambora. Ah, E se eu eu aí? conseguir andar Eu não com. Anda comprei, não. com. Anda com o carro pra esquerda da cidade pra poder fazer o teste ali de atenção aí. É, Eu tem uma não missão nisso. comprei. Ah, tá. Eu não comprei nada, Não, não. eu vou comprar pro senhor, eu compro pro senhor. Calma, tá de Me boa, pô. manda Você tá dinheiro aí, do Léo, compra lado da tudo. cidade ainda. Me manda tudo que eu devolvo. Só Pô, quero escudo. faz o teste ali, Sparrow, não? Passo. Vamos teste aqui, pessoal, não se preocupe não. Mandei Investigar. dinheiro pra você, hein? Tô Ah, pobre. vai usar um foquinho legal. 80%. É. Vai ter que lutar agora. É Caso meu raro. microfone não esteja permitindo, eu estou batendo palma. Não tá. Galera, eu que arrumei essa briga, ok? Eu vou resolver. Resolve Tu legal. Tá pelado aí, velho. Ah, não, Eita. a gente resolve Espero ter legal. ajudado. Ah, é, o Carlão tem espada de fogo, né? É. Olha o Carlão aí, ó. Tome, Toma, tome, grande Carlão. Carlão, velho. Olhou até pra trás, ó, ó. Oh, E não, mandou aqui uma eu vou tática ali. pra Aqui, equipe. Não, se ó tu como não vai ali, vou. Alvin, é passiva de briga nesse vídeo aqui. É. Estamos aqui gigantescos, ó, receba. Toma. Toma. Nossa! Ei, Alvin, deixa o cara jogar também. Livrinho novo. Opa! Tá grande. O dinheiro foi dividido? Alguém viu isso aí? Foi. Foi Foi muito. mesmo, Você foi mesmo. acha? Eu vou duvidar do Alvinho, meu amigo. Oxi! Eu ganhei 5, velho. Ganhei 5. Galera, Nossa mandaram o dinheiro senhora. pro pai. Vou mandar. Mande Tu pega a no tua Pix. missão aí. Eu vou mandar 10ão Reduzir o pra tu. caos. Vou mandar Ó. 10ão. Estou fazendo umas compras legais. Ok, a missão tá Ó, ali. o meu é o escudo. Eu dei Não, um valor não. certo. Vai tá certinho, vou tá fechado aqui, viu? Manda um Mas pouquinho tem. mais, Léo. Tem frete, pô. Tô indo aqui. Não. Não, mas pra Tem ocupar aquele frete. negócio que a gente combinou. Escudo Triângulo Real, né? É. Comprei. Não esquece Eu vou tudo. comprar pra mim o gorro do arqueiro. Gorro? É gorro do arqueiro real. Comprei e equipei. Agora tem um gorro. Olha, pega. Ih, não vai sobrar dinheiro Eu pra. vou comprar pra mim também uma bota. Bota. Não, é bota de força. Você Aqui. que não queria aquela roupa lá? Luva de esquiva. Eu comprei luva de esquiva. Não. Tu queria aquela lá, O aquele jaquetão, jaquetão. 76. Mas faltando dois. Alguém dá Eu dois aí pra mim? tenho. Manda o Pix. Ai, e minha barba divina? Vai rolar. Pique. Ups, perdão, fui fechar minha janela. Não, tudo bem, tá rolando um negócio aqui. Jaquetão foi comprado e equipado. Acabou o dinheiro. Ih! Comprado não. E o meu escudo? Calma, mano, calma. Vai rolar todo mundo aqui e vai ter seu momento. Estou aqui resolvendo com o vendedor. Puta aqui. A cara, Sabe, né? olha pra cara de Carlão. Esperando o escudo dele, ele já tá Galera. com olheira. Eu Então já tu tá sei esperando. o nome do meu próximo personagem. Já. Ih, Aqui eu fiquei já com tá. Fizeram escolha Já errada tá aqui, matando família. teu, velho. Não, pô. Lá no próximo capítulo. Que tu fez, João Eu Vitor? só tenho a pedir desculpas. Tu Ah, não. pedi desculpa. Comprou o que você já vem. Você Não. comprou o Foi item que já pior. Não vou vem, deixar nem não? adivinhar, então. É. Tá faltando. Não vai ter barra divina, a não ser que eu vendo o item. Deixa eu vender aqui, deixa eu pensar. Eu falei que não ia sobrar dinheiro com a barba divina. Eu Sobre falei sim, tipo sobrou umas sim, três sobrou vezes. sim. Me manda mais Não dois aí. sobrou, não. Sobrou, manda mais dois. Vou dar uma barba divina pra Amanda, hein? Eu só tenho três.
Pronto, compre a barba eu divina vou dar, aqui. Eu vou dar, a minha barba divina pra mano. Tudo bem, tudo bem. Obrigado, tudo bem. Agora eu vou lá mandar o item pro meu mano, o Léo. Olha aí. Me dá a barba divina. Vou usar a barba divina. Usar não. Tudo bem, agora vamos na missão. Eu tô onde, véi? Eu tô no carro. Tô, né? Tá. Vambora. Tá, tá legal. Vou puxar o carro. Tu que anda. Puxa. Tem que pôr escudo lá, Léo. P. Tô tranquilo, que eu fui fazer meu turno. Pesquisa. É, é pra ir pra onde? Pra baixo aí, ó. Pra esse acampamento vermelho, não tem nem erro. Pra aqui? Pro Hobgoblin, mano, isso aqui é. Eu vou pingar, pô, não é possível. Pode ir. Eu fui sozinho ali. Não, não. Não, não, não. Tá, tá de boa. Tá, a foto da esquerda ali mostra a gente, tá de boa. Você fez. Sai do carro, pô. Tamo bem, tamo bem. Ah, deixa eu atacar, velho. Não, você vai. Seu momento. Nossa. É, Léo agora. Eu vou bater no do. Nossa. Nossa. No do nossa? Tem muitos nossas aí, né? Eu vou bater qualquer um aqui. Ixi, ela é um arqueiro, Léo. O arqueiro tem armadura. Não, não. Mas ele tem a defesinha ali atrás, ó. Acho que só tão dando reduzido. É, mas não, é... já foi, tá tudo bem. Disparo. Não vou conseguir. Agora foca um, agora foca. Aqui é no arqueiro lá atrás. Não consigo dar dano no cara da frente, tem um dano suficiente, não. Bate, não consegue bater no mesmo que o Léo? Consigo. Não consigo bater no arqueiro também, não. Boa. Tô forte. Vai devagar. Não. Eita, beleza. Joga amanhã. Caraca, velho, o livro, mano. Agora ele não vai conseguir. Tem poderes aí, Amanda. Esse reator do Ant aí, Amanda, que eu acabei de ver. Novo? É, então. Tô vendo aqui, velho. É novo, eu não testei essa arma ainda. Tem ele puxão. Aí. Tem reator do Ant. Confundir grupo. A gente grupo? Não, eles. Eles lá. Sim, grupo de inimigos. É, analisa aí, analisa. Eu tô vendo aqui. A maior chance de acerto é o puxão, mas não deve não, dar dano. É, ah, não dá dano. Gasta o foquinho e usa esse raio pra ele não tomar muito dano. Eu vou no de trás. Tá. Por que eu consigo clicar no de trás? Porque ele tá assim, o cara tá na frente dele. Ah! Eita, guarda mas foco. Eu não. Eu cliquei, eu fui clicar no outro cara pra trocar, só que sem querer eu cliquei duas vezes no ali, mesmo ó. Cara. Tem um amigo, Val ali. Alguém na minha frente, viu? Preciso de alguém na minha frente. Alguém, né? Preciso de alguém na minha frente, viu? Galera? Galera. Eu queria que a minha webcam tivesse sendo gravada agora, porque eu fui tomar uma água. Na hora que ele morreu, eu olhei pra todos os lados do quarto e não sabia onde é que eu ia cuspir a água. Eu acho que é uma boa ver o ovinho lá. Você podia engolir ela. Mas não dava, tava rindo. Não, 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 faz o seguinte, Move pra esquerda primeiro, antes de ver o ovinho. Eu acho que o ovinho vai tancar agora. Ovinho, que vinga, meu mano. Na gente não, na gente não! Ah, tá. Pra mim ele jogar magia na gente. Eu senti ali o olha o nível dessa galera aí antes de entrar, não, era né? Era 3. 3, a gente é 2. Não caí no peito, mas foi só um azares técnicos. Ah, o duro é que eu tava full foco, agora só tenho um, né? Fiz o meu. Machucou? Boa sorte. Caraca. É, vamos lá. Aqui eu vou pegar água. Galera, não vai ficar legal se eu errar muita coisa aqui, né? É. Então vamos lá. Errado. Vai com calma. Vai eita, nossa! Isso... Errou, desvia. Pessoal, Amanda, sabe o que fazer? Opa. Confundir grupo? Barba divina. Primeiro barba de cura, galera, em área, né? Era por aqui, tá. Né? Ah, tá. Mas, eu acho que não... Calma. Se tu clicar em tu mesmo, tu vai. Ou não? Vamos ver. Foi, foi. Agora tu estoura alguém ali, Amanda. Confundi, raio todo doando, não sei. Qual que teria dano pra matar, tentar matar dois ali da frente? Eu vou... colocar confundir grupo. Tá, mas gasta foco. Não sei o que faz. É, só tem um foco, né? Não dá pra colocar. Então... Não dá pra usar. Então, não, tu tá clicando no raio todo antes. Aí, foi. Agora... Mas, agora foi. Consegui. Troca a skill. Tá usando o puxão. Ih, usou o puxão. Não tô, não. Então foi. Confusão. Safe, safe. Pegou, pegou. Vamos ver o que eles vão fazer. Pulou turno? Pular turno. Meu Deus, esse vira OP. Congelamento. Meu Deus, o que tá acontecendo? Ela morreu. Morri eita. Não, aquilo ali é doente. Meu Deus! Esse é o melhor poderzinho. Deixa... Todo agora é Léo. Do meio, Léo? Não, do meio não. Eu não tenho foco, tá? Tudo bem, tudo bem.
Ninguém tem foco. Acho que me xinga. Dave? Matei o meu. Tem que se mover pra frente. Beleza, esse né, tu deu um KS e falou, bateu o meu. Mataram mesmo, matei o meu. É, beleza. Agora é o vinho. Só que o bicho se mexeu legal ali, né? Ele tá voltando, ele tá voltando. Ô, vida. Pedi pizza, tá? Tô morrendo de fome. Tá bom. Ele demora pra chegar, você quer do quê? Mussarela, né? Eu gostaria de pedir perdão a todos. Tranquilo? Eu quero uma de frango. Pela minha. Eu tô chegando aí já já. Ausência. Ausência. Dale. É muito difícil para um mago ir pegar água. Não, tudo bem. Tu consegue mirar pra esquerda pra pegar ali naquele cara também da esquerda, não? Vou matar um aqui pra tu. Valeu. Ah! Ele vai morrer. É, ele é por causa do gelo, será? É, não, gelo não, ele não dá vai não. Tomada, não. Aí tu faz a boa, mano. Puxando aqui eu vou te confundir grupo. Puxa no arqueiro lá atrás, ó. Tu mata ele. Isso, pode matar. Matou. Gente? É, dona Amanda. Opa! Confusão! Ai, não viu, acabou de morrer! Ai, ai. Ô, Léo. Nunca vai entrar na minha frente, né, mano? Eu acho que é bom tu entrar na frente de... Na moral, de Alvinho. Velho. Entra na frente dele, pô, tem 40 não, de vida. Isso. Aqui acabou. Velho. Aqui já não. Boa, Léo, boa. Dá pra bater ainda? Ah, legal. Queria muito, né? Não, eu nem queria. Eita. Sou eu, acho. Se pá, é. 3. Tem que trocar esse arco, hein, João? 5 testes é pegado. É, complicado. Mas daí não tinha como muito, não. Ele é imune à tontura, Amanda. Se tiver ali embaixo... É, mas... não sabia também, não. Mas dano não é, tá ligado? Eita, ninguém fica na frente da Amanda. Ih, pô, vocês tão querendo pra caramba, não achando. Deixa eu estar ali isolado sem fazer nada, não tá tomando uma. Tá com a vida full. De peito aberto, os caras têm medo. Só reclamando. Os caras pensam que cara tá de peito aberto, mano. Tem que ter medo. Ainda não foi descoberto. Ah... Nossa... Obrigado. Toma esse 2 aí. 2. Olha, vocês fiquem quietos aí, viu? Relaxa, guys. Relaxa. É só ter alguém na minha frente. Beleza. Compartilha. Ixi, começou a confusão já. Tava demorando. Eita. Isso aí pro pai. Pior que é verdade. Tá até felizinho que eu tenha achado uma bota. Meu, Carlão é o único que tá sempre com a cara. Já tem uma bota, Léo? Depois manda essa bota pra mim. Calma, eu acho que é melhor isso aqui pra tu. Então, é. Devolve. Passa. Aqui eu peguei. Ixi, aí tu pega. Tu pega, depois manda. Dave. Aí passa. Passa e dá pro ovinho. Não, dá pra mim, porque eu curo, né? Ah, pô, é verdade. Eu preciso de uma ação extra pra curar. Léo? Oi? Tá de leito, velho. Passa. Tá contigo. Na minha tela, minha carta tá aparecendo. Isso é pra mim. Não é teu, não? Passa, eu pra mim. Eu achei que o Alvinho ia pegar. Ele é o que mais tem velocidade. A velocidade dele, ó. Ah, eu não tinha visto isso. Eu só tinha visto que era uma bombinha e o Alvinho gosta. É isso. Ok? Missão concluída, pessoal. Alguém se machucou? Pega ali, Léo. Missão, fica ali. Pega ali pra gente... Pegar. Boa, meu mano. Agora eu tô achando que hoje o Léo tá de capitão WhatsApp, hein? Tô não. Não tá. Ó, vê lá. Cadê o... Eu vou pra baixo? Não, vai pra direita, Léo. Pra direita agora. A gente tem que ir pra direita pra encontrar a santuária ali. Vamos morar de pedra ali, ó. Vamos morar ali. Clica no Crowley. Aí você vai ver onde é que é. Aqui é o máximo que eu vou. Não, tá bom, meu. Vai lá, Val. Vou orar, guys. Vou orar. Vai pegar de foco aí. Orei legal. Orei legal. Mano, olha. 52 de vida. Tá de boa, amigo, tá de boa. Pode. Acho que vai pro Mog primeiro, né? Ih, tem uma. Nossa, floresta aí, velho. Tem que pegar a estrada. Ih, o carro vai quebrar! É, ninguém conserta, ninguém aqui é o Paulão mecânico. Ancorazes armada. Pera, tem que brigar com o bicho pra ganhar dinheiro, né? Que bicho? Aqui conserta? Não, tô subindo. Safe. Que o carrinho tá tendo problema. Dá pra chegar ali de boa.
É, mas eu tô pensando que queria repagar. Mas ainda falar com ela. Você pode adquirir ou consertar um barco terrestre, ali, ó. Não deve ser muito caro, não. É. E aí? Devis. Ah. Retomar, não. O que é isso? Kit de reparo é 45! Galera, todo mundo mandando pro pai 40 e todo o dinheiro. Não quero culpar. Ah, tal pessoa tem mais, é injusto. Isso aí tem cara de urubu do Pix. Ah, tá injusto. Aqui eu caí na aposta. Mandei aí, 13. Boa. Compraram. Só o Vinho não mandou. Ué. Desce do carro. O Alvinho tava milionário, pô. Tava. Vou descer. Vou descer do carro. Não vai descer, não. Seguinte. Tem um poço aqui. Se fosse alguém já achou onde ficou outro poço, não, né? Repara o barco. Calma. Ixi, acho que dá pra ter guardado mais. Mas enfim, não sabíamos como funcionava a mecânica. Tínhamos que testar tudo jeito. Mano, não. Ó, rato peixe lento, velho. Não tem nem erro. Pega aquele rato ali. Nossa, tá muito longe, tá? Muito longe? Tô direita, mano. Tu muito longe, não. Tô tendo o objetivo. A gente tá indo pro Crawley agora. Crawley. Peixe lento. O Mog a gente vai depois, na volta. Aqui a gente brinca com os dois. Luta. É nível 2. Tá palpado. Daí aparece 15 caras. 2 mais 2 é 4. 2 mais 2, ela tá com o primeiro. Ó, esse peito aberto. Esquivo. Ó, o peito aberto. Nunca que acerta. Ai, morri, hein. Olha onde você tá. Galera, pegando doença, pá. Menos 10 de ataque. Vai dar, eu vou dar dano. Eu tô aqui aparecendo, pessoal. Vou dizer pra você. 1 a 3 e de 0 a 4. O que é que vocês acham que é mais forte? Eu vou no de 1 a 3 e um rato. 1 ou 2? 2. Boa, galera. Oh. Eu traria 12, tá? É, galera. Eu não consigo te curar agora, não. Não precisa curar, não. Acho que ainda tá upando. Ô, louco. Tá de boa. Não, eu não tô... Calma, gente. Mas eu não tô falando de usar a barba divina. Tô falando daquela minha habilidade que eu tinha com o cajado, sabe? Ah, presa não. Ninguém nem lembrava disso. Aqui é só matar esse bicho aí. Esse bicho aí não faz nada. Só mata aí, mano. Dá um puxão nele aí e mata. É porque tira teu ataque reduzido. Não, tá de boa. É só mata, um turno. Depois do combate sai. É, tá querendo dizer temporariamente, tá ali, ó. Tá safe. Mas eu não... Matamos! Não... Divide dinheiro. Vocês estão entendendo o que eu tô falando. Ah, entendeu. Entendeu não. Dá isso aí pra mim. Eu não tenho essa dificuldade aí mesmo. Peguei. Dá aí pra mim. Já tem um, vai ficar com duas. Ô, Vinha, tu não terminou de ler esse livro ainda não, velho? Terminei não. O livro do mago, que ele esquece a magia, pô. Ele vai ler o livro e... Caraca, é a bola de fogo! Ele abre pra ele pegar... Ah, a bola de fogo tá aqui, toma. A bola vai explodir. Ei, abriu uma... Olha ali, ó. Uma carrocinha ali. Memória, tá ligado? Boa memória. Não, dá pra ir não, charrete, Direita. Não quer ir na charrete, não? Acho que é muito caminho, pô. Vai perder quase um turno e vai ter um bicho ali em cima, ó. Charrete... Eu ia no lobo da planície ali, ó. Tem um lobo ali. É, e a gente vai estar. A gente tá liso. E se eu upar, eu ganho o HP. Charrete. A gente ia na charrete. Ia perder o teste. Ia perder o bar. Dois da Cal ia chorar. Eu ia ser minha iniciativa é muito ruim, né, velho? Sempre jogo por último. É velocidade. É só aumentar o atributo de velocidade. Mas é triste. Tô meio lentinha mesmo. Agora, nunca errei. Menino? Nossa. Esse foi o primeiro golpe que eu assisti. João? Vou devagar, pessoal. Calma. Descoberto? Não vou fazer isso. Deixa eu sair do voando, velho. Não vou. Ele descobriu a habilidade dele. Não. Glória. Vocês estão descobrindo agora. Eu sabia que eu tinha essas habilidades. Aqui a gente vai pra direita. Manda um pra frente, Elvin. Faz um. Ravina da Pedra. Sobe no montinho, Elvin. Então. Tá com ideia, toma. Né? Toma. Eita, que jogada insane. Toma. Amanda, vai pra floresta ali reto, ó. Pela força da passar, né? Deve ter um lag ainda passar. Ixi, dá não. Foi longe. Vai ter que subir. Que bom que precisou encostar no muro. Pergunta de equipe. Pega esse cara da esquerda ou nem? Pega legal. Ah, eita. Que é isso, bichos, gente? São tudo fraquinhos, pô. É, ele tá não pesado. É um objeto. Tá bom. Só tem um cara. É não, pô. É 30. Esse cara vai matando alguém aqui num tiro. Alguém com uma velocidade pior que a minha! Ô, Glória! Vai devagar! Pô, mano, se esse cara com machado, colete pesado, escudo... Acabou, cortou a frase aí, velho. Não tivesse como, eu ia ficar impressionado. Não precisava. Eu acho que teu peitoral tá atrasando, Amanda, não? Meu peitoral tá me atrasando? Esse peitoral não dá lentidão, não, porque ele parece um peitoral pesado.
De qualquer forma, mano, estratégia de grupo é bom tu ser a última, porque a gente vê os resultados da batalha e tu cura se precisar, que geralmente tá tocando dentro da equipe. Claro, ah, entendeu? Anda aí, vai. De toda forma, ela nem jogou. E Val. Não é pra cima? Não era pra cima, não? Ah, não, não tá certo. Galera, tá certo. Faz isso não. Ó, ó. Tipo assim, não dá pra saber se era pra cima ou não, tá ligado? Eu acho que não era, eu acho que era não, pra cima. Não, é o crawler, pô, clica no crawler. Sim, aí arrasta o mapa pra baixo aí pra você ver um pouquinho rapidinho. Ei, eu acho ali. Que tem água ali, não? É água? É água, vou pra subir. Cima. Gente, é água. Tem que pegar um barco, não? Não, então, pô, dá pra ali, cima. Ali embaixo... Talvez tivesse, pô, né? Ali embaixo tinha uns negocinho legal, ó. Tipo, tem esse monastério aqui que a gente pode dar uma olhada, tem outro poço hipnótico. Acho que a gente já foi ali, não? Então ah, a gente só... já foi! É, a gente começa já foi. Vamos pro Mog, então. Mog. Vamos primeiro o Mog, depois a gente vê o Scroll aí, que eu acho que tem que dar uma volta por cima. Tá. Eu fiz besteira, hein, equipe? Tudo bem, vamos lá. Não, mas fica tranquilo, João. Nós somos um time. 5 minutos depois... Ah, é. Tá ligado? Tá vendo? Tá, eu vou nesse duende, hein? Eu ia no ladino primeiro, ladino goblin da direita ali, ó. Ah, não chego. Ah, ladino? Goblin ah, tá, direita, tá vendo. Porque aquele ia puxar uma galera, que eu não sei se é interessante puxar uma galera assim. Só luta, só um. Acho que acampamento daquele jeito ele nem puxa, viu? Não, fica com receio de puxar. Acho que não. Muito engraçado, o ladino sozinho. Opa! Roubaram minha flecha. Ridendo. Roubaram minha flecha. De repente já não é mais engraçado. É. Galera. Ah, serão? Eu vou pular meu turno. E esse tem não conhecimento. Não gastarei energias com ele isso. Ele não merece. Daí descoberto. Descoberto joga as coisas, mano. Bora, ah, não, mas como descoberto eu já tenho uma... Descoberto eu poderia ter duas. Quer ter as duas? Mano, não. É passa que, tipo, pra assim... mim. Eu vou explicar. Eu não dou dano. Você dá dano, entendeu? Esse 9-1 você bate normal. É, agora isso aqui é ação de movimento, tá ligado? É, eu vou ter dois dano. Eu estouro alguém num turno que eu daria 12 dano. True. 12 não. Vai devagar também. Não tava dependendo. Vai subindo agora, Amanda, com o carrinho. Puxa a charreta aí. Vou puxar mais um. Ó, aquela é uma cidade. Vamos um turno. O jogo travou. Eu tinha movimento não, pô. Acho que é uma cidade ali em cima. Eu vou subindo. João, calma aqui. Ali na direita. Ali, ó. Ah, beleza. Não. Feira Sombria. Não. Tá. Só para entrar as portadoras de um bilhete de vamos feira. Pra onde? Mog, né? Nossa, como é doente. Duende. Ué, não era... Não, Mog. Crawl é difícil. Vamos pra Mog primeiro. É porque o Crawl Duende na tua esquerda, pô. Ah, sim. Não, tava só vendo a cidade que a gente iria de... Sim, quer dizer, não. Não, é sim pra, tipo, entender o que você falou, não era tudo que tu tava falando, entendeu? Entendi. Eita! Xamã... Ei! Começou como? Machucaram o Léo. Eu acho que Léo tá pau par. Esse que é o medo, Léo tá pau par. Relaxa. É... Fica aí onde você tá, Léo. Tá ótimo aí, viu? Se eu jogar a bomba neles? Boa. Seria uma boa. Quanto de dano a bomba dá? 9-21. Oh, vai, brilha, é uma brilha, chance João. Aí de brilha, João. Boa. Não foi. E eu ainda bato. Mata mais um, mas tem que garantir o acerto. Mata o xamã. Todos são evasivos, pô. Mata o xamã. É. E aí? De boa. É. Agora eu vou levar. Valeu. Oxi. Vai com calma. Acelerou o turno deles. Ih, errou. Chabu. Do. Eita. Vai jogar hoje não, maninha. Meto joga. Dá uma pedrada. Ih. Léo tomar 4 dano e morreu, eu vou ficar maluco. Esquivei. E tá bem. Hoje eu vou usar proteção, velho. Ó, bate no da direita, que eu mato os dois do meio. Ó. Ah. Tá, de boa. Ele olhou meu foco já, que eu vi. Piscadinha. Eita. Sobrou um ali, ó. Machucou. Dá um puxão naquele ali, mano, na orelha daquele bicho ali. Ah, sério? Galera, eu tenho 5 ataques. Ficou ruim, né, mano? Não, dá o normal, que são só 4. Tentamos. Eu vim pra finish também pra ele não bater em Léo. Ele não consegue matar Léo em uma só, não.
Ah, mas nada tem... que um... Ah, é 8 de armadura ainda, nossa. É. Tamo bem, tamo bem. Léo, não sei o que tu vai fazer agora, não. Não vai ser também, não. Eita. Eita. Vamos com calma, amigo. Boa, matou. Pra você é fácil, né, Álvaro? 9 focos, 3 testes, 45 de dano. Tá ligado. Pode comer. Ah, é muito pra mim isso aqui, velho. Eita. Peguei. E tá com pato aí? Sei lá, peguei o confeito. Tá com medo, depois, viu? Tô vendo essa dieta aí. Pode pegar. Uma palavra confeito. Leopô? Galera, tá com o pai. O pano. Olha o mico. Só tu no pô. Dali. Ô louco. O pano não quer não. Isso é pra tu, não. Eu não quero. É pra mim? Não sei se tem armadura melhor que essa, não. Nossa, aí. Quem não tiver aí. Deixa eu comparar com a minha. Não, a minha é boa. Alguém quer essa aqui? Talvez eu queira. Vê, passa pra mim pra ver. Ah, não. Calma. É melhor, né? Não, essa é melhor pra tua, mano. Tem esquiva. Ah, 12 de esquiva. É bom. Tu trabalha com esquiva, não trabalha com resistência, não. Equipar. Eita! Mas essa aí é só pra Léo. Como assim, velho? É força, pô, tem 50. Tô ligado. Mas a minha é melhor, tá ligado? Mas eu vou pegar pra mim. Não, essa tua era... Ô, louco, nossa, a tua é melhor que aquela ali? Eu acho que é. Eu acho que não. Pegaram. Não, a tua não era melhor que ele, não, Léo. Deixa eu dar uma olhada. Talvez fosse mais estilosa que a sua. Isso é verdade. Mas isso aqui porque a minha não tá dando dano de fogo também? Sei não, hein. Esse dano de fogo aí não é RPG, não. Ó, talho, 6. Subi, né? É. Eu vou usar. Tá. Ah, agora o poço quer aparecer. Deixa eu equipar ela aqui. Não pode andar depois de equipar. É. A minha tem golpe ardente, talho corpo. Tá. Confia. Vou pra onde aqui? Pra cima. Aí. Segue a estrada. É boa. Dá pra ver a estrada ali agora. O jogo tem que ser a estrada mesmo. Acabou já. Tá, e agora, hein, guys? Acho que é seguir a estrada, velho. Tem muito o que fazer. Acho que a estrada mostra o caminho mais rápido. Beleza. Caminho longo também, né? O jogo quer que a gente vá. Opa! Não, acho que tem um cidadão aqui, será? Não, aquilo ali é de reparar barco. Na direita tem um tesouro. Tesouro guardado, hein? Deixa eu dar uma olhada nele lá. Nadinha? Oi? É pra ir pra onde? Pega o Goblin e ele é pro tesouro. Tá. Pode pegar todo mundo aí. Ei, não, ei, não! Parou! Recuar! Nível 6 o Goblin Desordeiro ali em cima. Mano, o que é aquilo, véi? Deixa quieto isso aí. Os combates acima. É só o Goblin que é forte ali. Eu tenho um morcego do lado, rufada. Tá, vai pra direita, manda. Mano, será que os bichos aqui em cima são nível 6? Eu acho que sim. Eu acho que o Mug Spy é o último. E agora? Vamos ver. Véi, sei lá, vamos no tesouro primeiro, na tranquilidade. Tá. Tu que é o cara do talento aí. Eu tenho foco, se tu quiser. Mas aí é passar por Léo. Boa. Ah, não quer isso aqui, não. Eita. Vender legal. Isso é muito legal. Acerto, pô. Ah, não. Olha o tamborete. Vender legal. Esse aí até que é bom. Esse aí é bem nice, velho. Esse tipo, é o melhor 12, item do jogo, pô. Pô, ele só tem um teste, pô. Muito bom. Cadê aquele bicho em cima? Quanto? 3? Tá, 3. Dá. Era só esse Goblin que queria assustar a gente. O que esse Goblin tá fazendo aí, velho? Meu irmão, quem é esse cara, velho? Tá, continua então. Tá. Um Goblin. Cadê o Mog? Ali. Direito em cima, ok. A bruxa dá pra ir? Não, o Goblin tá puxando. Tô puxando só o carrinho aqui devagarzinho. Uhum. Tranquilo. E aí? Vai lá, Léo. Vai lá. É uma estátua do... É, Mog, tá pertinho o Mog já. Pode seguir na rua aí. Depois ele vai subir. Mog, caraca, tá pra ver já no mapa já. Começou a chover. Na vez dele... Cara. Começou a chover, pô. Na vez dele, o cara volta pra chover aí. É, chover. Estamos quase chegando no Mog, galera. E junto com o bicho ali em cima.
Assim, eu acho que ele tá nesse bioma, não, tipo, literalmente ali, tá ligado? É o... É porque tem encontro, né? Ô, mas na direita ele tem um negócio brilhando, no meio das nuvens. Ah, no meio das nuvens. Eu juro que eu não vi. Ah, um raio de sol. Na direita. Aqui, direita. Ó. Como é que pinga? Ai, peraí. É que eu tô ampliado aqui. Acho que pingar na fog não dá. Ah, vi. Ó, na esquerda também tem, ó. É, a Mog? É isso, eu sabo muito. Os goblins estão sitiando Mog nem por cima do meu cadáver. Nós precisamos mostrar pra eles. E aqueles vermes do que são... Ele leu. Eita, que pularam. Oh, peraí, ó. É nível 4. É 4. Alguém tem acampamento? Eu acho que é nice um acampamentinho. Tá. Mas antes, eu acho que alguém no grupo precisa upar. Tu? Eu acho que eu vou enfrentar esse goblins odeiro puxando com aquela planta carnívora ali em cima, viu? Aqui, acho que não puxa, aqui não. Foi nossa aqui foi nossa condenação. Foi não. Só vê o cara aqui nível 4, tá safe. É 4. Pô, mas modo, tipo assim, a gente podia ter usado o acampamento antes, porque ele dura legal, tá ligado? Ah, entendi. Não, eu pensei que uma cena, um goblin só não fosse... Não, é, então, não deve precisar, mas assim... E galera, ele é evasivo. É legal se preparar, tá ligado? Ele é evasivo? É. Mas agora tu faz um teste só, meu mano. Deixa eu ver que teste eu faço, cara. Ixi, não vai dar. Ah! Meu... Joguei fora. Peguei o altar. Meu... Não, por que tu tem atenção? Só uma pergunta. É o quê? Qual que é o teu... Na vida real? Ah! Vocês viram que eles vão no João? Sim, mata esse bicho rápido. Marca da morte. A gente tem que matar sofre ele logo. Sofre dano fatal após um longo período. A gente tem que matar ele rápido. Ok. Pessoal, eu tô marcado. Marcaram o cara. Pessoal, obrigado. Upei! Tamo bem. Upei? Não. Não upei? Não. Eita. Insano. Pra mim? Sim. Pra mim. Pegaram. Pegaram, entre parênteses. Por isso eu vou pro Alvio também, porque é crítico, né? Ele poder dar um crítico em área com os bichos. E aí, no Mog ou na planta? Planta. Na... Ah, se tu quer upar, na planta, né, pô? É, nada que impede. Vou fazer um movimento interessante aqui, viu? Pressão. Isso aí é o meu turno. Boa. Foi longe. Joga legal. Ixi, é muito bom. Ah, poço, dale. Né? Esse poço, escolho pra qual lado eu vou? Sim. Tá, pega essa planta aí, Léo. Eu vou na planta. Bom, vai ser difícil, hein, guys? Preparem-se. É, inseticida. Mas vocês não quiserem usar o negócio. Aí puxa o... Eu equipamento. Esqueci. Calma, família, calma. Eu avisei legal. Não vale a pena usar. Não vale. Cancelado. Ele é horizontalzão. Quer dizer, verticalzão. E agora, família? A gente foca em um. Tá. Tenta levar um. Aqui foi nossa condenação. Não foi. Foi legal. A gente sabe jogar. E aí? Tô pensando. Aquele negócio de água faz o quê na da direita? Água. Molha. É, deixa... Como é que fala? Não. Álvaro, o que você disse? Molha. Obrigado, meu mano. Pô, queria agradecer aí, meu mano, Álvaro, esse vídeo aí, porque se não fosse ele... Não sei o que seria de mim, não. Disparei no cara do mesmo. Não. Duvido que dá um passo pra frente. Também duvidava. Foco da esquerda, foco das pontas primeiro. Acho que é melhor focar o molhado, porque o molhado é... Agora ele já deu tiro ali. Ele é imune à água. Não, mas eu não tô falando de imunidade à água, tô falando chão molhado. Então, mas ele é imune ao chão molhado. Qual a diferença faz o chão molhado? Como assim ele é imune ao chão molhado? Ué, ele sendo imune ao chão molhado. Beleza. Eu que não sou, viu? Gostaria de avisar que eu não sou imune ao chão molhado. Léo, tu quer provocar? Agora tu foca. Não quer focar. Amanda, peraí, ele não pode ficar no teatro, tá? Presta atenção aí. Ele não pode. Grupo. Confundir pode ser três. Não, eles não podem. Pera, imune ao teatro, imune à tontura, imune a veneno. Imune à tontura, acho que é isso, não? Não. É atordoar, desnortear. Mas ele tem três pontinhas. Três pontinhas é o quê? Deixa eu ver. Três pontinhas é todo o resto. É tipo, é confusão, movimento. É, confundir grupo não é confusão, mas ele pode não. Tem interrogação ali. Não, pode não. Vai pro chão mesmo. O chão da esquerda ali. E vamos aguentar. E prepare-se, guys. Vai doer. Eu acho que. Boa. É menos bom um. Descoberto ir pra frente aí dar um passo pro Alvin sair dali. É, eu tinha pedido, mas ele não quis, não.
Ai! Oh! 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 Tchau, galera! Ai, o churu! Como é que eu voto a ação? Tem como votar a ação de curar? Ih! O cara foi na ganância de upar. Não, eu falo. Acampamento, entra na minha frente, usa o foco. Ninguém ouve nada que eu falo, velho. Ai. Mata o cara ali, vai. Tenho medo. Isso. Beleza. Boa. Ó. Provocar o... Ah, não. Mata um, spa. Da esquina. Quer dizer, provoca, Léo. Provoca com foco. Ele não tem vida pra provocar. Ele tem mais que a gente. Pode provocar com foco. Ah, sim, eu confundi. Provoca com foco e deixa que a Amanda mata da esquerda. O Kelvin tá numa posição desvantajosa agora. Agora. Usa o puxão. É, tem que matar da esquerda agora. Garanta até a morte dele. Calma, na segunda. Uhum. Oxi, fui no errado? Ah, não, fui no certo. Boa. Não tinha cura não, barra divina não? Ué, mas eu usei o bagulho pra ter mais uma ação e não foi? Ação secundária. Não. Depois que tu bater, acaba teu turno. Beleza, boa, Léo. Entendi. Boa, Léo. Safe, boa, guys. Tancamos. Veja a gente. Vamos lá. Eu não consigo se mexer. No próximo eu vou de arrasta. Vai não, calma, não tem a cura. Uhum. Inteligente a gente focar o do meio, guys, que eu consigo bater em todo mundo, tá ligado? Beleza. Mas agora. Pode para do meio, pode do meio. Do meio. Eu não tenho como atacar. Por quê? Porque eu não tinha como. Ganhou mais uma ação primária. Tu ganhou uma ação primária. Ataca. Eu só posso provocar ou me porque proteger. Porque tá emaranhado, né? Ele tá emaranhado. Proteção individual, então. Boa. Amanda tem que usar a cura dela. Em lado, de preferência. Uhum. De todo jeito, acho que eu morro aqui. Depende. Boa, Amanda. Mata da esquerda. Dá o máximo nele. Foco. Gasta foco nele. Gasta foco. Tenta pra ver se você clica. Aonde? Da esquerda? Não era pra ir no do meio? Não, vai da esquerda pra matar. Mas não mata. Com foco ela mata. Tontura! Não dá tontura não. Ah, tudo bem então. É porque todos os meus encantamentos têm tontura. Guys. Fala. Esse aí que vai decidir é meu futuro. Ufa, ainda bem. Decidiu de Léo, tá ligado? Tá. Senão já ia de novo. Foco do meio. Tá, beleza. O da esquerda vai morrer de revesgueio. Eu quero usar a bomba, velho. Mesmo se não... Não, mas é ação para que eu gasto, então vou dar tiro mesmo. O duro é que essa bomba aí é bom usar quando os bichos estão alinhados, tá ligado? Sim. Usar... Ela de outro jeito é paia. Então, usa a barra divina, Vim, que tu tem ali. Uso? Acho que é bom. Tá sangramento ali, tem um sangramento ali em cima que eu tô achando que... Perigoso aí. Perfeito. Boa. Eu tenho uma barba divina também, eu acho. Ah, acho que é bom mas tu usar que... pra garantir. Calma. Como é que eu uso aqui? É só clicar nela. Na embaixo. Tem uma gente, eu ainda tenho esquerda. Uma barba divina também, eu acho. Não, mas é bom segurar. Acho que cada um aqui tem que aguentar o dano agora pra bater. Tu não consegue fazer nada, então... Safe. Eu ia proteger. Tudo bem. Só a Amanda matar do meio agora. Foco, Amanda. Boa. Dale. Tá, não pode morrer aqui nessa situação, sou eu. Ele escutou legal! acabou! Mas João tá envenenado, velho.
Ele tem que resolver isso quando? Aí, João. Tem que resolver isso imediatamente aí, João. Eu vou resolver. Eu vou ter que trocar minha arma pra curar. Não. Só mata. Tá, quando eu upo, eu vou pra ficar do cheio. Mas a Lona, de nada, tu morrendo de upar. Não, eu vou upar antes. Mata. Ou tu me cura com a baba divina. Mas mata ele. Tamo bem, guys. O meu corpo caindo agora, imagina. Opa, pô, ainda tá envenenado, pega. Tá? Só pode deixar claro. Tá certo. A gente vai no acampamento, pô. É, por isso que eu decidi ir no acampamento depois. É. A gente só perdeu duas vidas aqui, tá ótimo, guys. Tá safe. Eu abri? Passei. Abre logo, vai. Ai, gente. Abre tu lá, tu é mais curioso que eu. Tu é mais curioso? Cadê o atributo curiosidade? Mano, porque o mimo aqui é só, de só os curiosos, vem. Peguei. Parabéns, mano. Compartilha aí esse negócio que tu pegou. Eita. Pegaram. Isso aí é pra mim. Oxi. Pode ser pra tua, Amanda, mas pra mim. Pega isso tu, pega é pra mim, pega porque pra essa bota que eu tô usando era o que tinha que dar pra vocês. Pega pra você. Não. Pode ser, Amanda. Pode ser. Deixa eu falar. Imunidade é emaranhamento, eu não ataco de perto. Eu não preciso. Quem precisa é Léo, que é o único que tem que mas sair. Mas é esquiva. Minha bota é boa. Lá não é pra esquiva, lá é pra tancar. Mas lá não consegue atacar se ele ficar preso em emaranhamento. Mas ele tanca pra gente de qualquer forma. Emaranhamento é uma situação específica, num fator específico que vai rolar algumas vezes. Eu não tenho luva não, hein? Mas é de nem mago, eu. Né? Dano mágico. É verdade. Mas eu vim, é teu... É magicamente eu faço não, inimigo subir, é bem pô. Melhor do que essa. Pega pra tua, mano. Ah, essa daqui é melhor pra mim. É isso, família. Que missão tranquila. Foi bom. Quem que faz acampamento aí? É Léo, né? É eu. A Léo tem também ali, ó. Alguém tá com doce no inventário aí e não usou, hein? Dois doces. É Léo. Gosto de comer, não. Trabalhar, Léo. Deixa eu ver. Usa o acampamento aí, Léo. Come os doces, Léo. É pra eu usar o acampamento? Sim. E os doces também. Tá, eu uso. Como é que eu uso aqui? Clica e coloca usar. Tá clicando aqui. Acho que tem que sair do carro primeiro. Tá, eu saí do carro? Como que eu não lembro? Clica no carro. Sei lá. Desembarcar. Desembarquei. Aí clica na cabana. Clica na cabana. E agora? Aí tu medita agora. Tu medita, tu tá full. E os outros? A gente vai aí. Quase que eu vi no Ia falar pra você aqui. Tá ligado. Medita. Primeiro descanso, depois eu medito. Tem que fazer os dois. Tô mal. Tá bad, né, mano? Beleza, hein? Eita. Ó, discípulo. Onde é? Ah, a gente vai ter que ir lá, velho. O flagelo da perdição. Aqui eu tô com dois. Eu não vou recuperar dois focos. Eu puxo todo mundo pro carro e vamos pra missão? Não, eu preciso recuperar meu foco ainda, relaxa. Ah, não é pro outro não, verdade. Recupera teu foco. Recupera teu foco e eu te puxo pro carro depois. Na real, a Amanda puxa a gente pro carro, é. Porque eu, na hora que eu deitar ali, eu vou mimir. E aí? 10% de crítica aquilo ali, legal. E aí, Léo? Não sei. E aí? Aí tu come os bombons e dorme. Qual é isso? Come os bombons, mano. Pode comer o bombom, como outro ali. Isso, meu mano. Olha que turno. Vai pro barco já. Ah, não faz diferença. Só fica aí. Chega. Galera. Oi. Tem uma rapaziada aqui dentro. É com vocês. Fugi. Uma rapaziada. Eu fugi do combate. Aí vem eles. Esse diálogo ali. Boa! Tu provoca, Léo! Se tu não provocar, Léo! Duvido entrar na minha frente, duvido! E duvido tu provocar! Duvido tu entrar na frente do ovinho provocando! Não, o outro lado! Isso aí! Isso! Vai, do passinho, vai! Ele faz de propósito! Vai! Peraí, gosta do caos! Anda pra frente do ovinho e provoca os bichos! Provoca todos os bichos ali, com foco! Aquele focozão que tu tem! Que tem um guerreiro do foco! Aquele o quê? Focozão que ele tem! Aí, ó! Toma! Tancou tudo! Uma máquina! Léo, tu tem isso aí que ele falou? Entendi! Não. Tranquilo, ó meu leão aí, ó. Nunca tomo dano. Toma, Gap. Nunca vi lá tomar um dano, show. Ele tinha que falar, né? Tinha. Tinha que falar! Família, e twist. Aqui é aquela bombinha legal.
Nos família. Dois bobos alinhadinhos ali, ó. Ah, tu andou, né? Deixa pra lá, meu mano. Calma, calma. É, andaram. Andaram, ele disse. Eu vou pegar aquilo ali. Nossa. Ô, oh, João, parabéns. Mano, João. Ele tá escondido ali atrás? Ó, o João, ele conseguiu andar pro lugar errado, que ele podia ter andado na diagonal ali. Não, não, porque não dá pra frente não, porque eu não quero nada não. Não, não tacou a bomba. Não, é, ninguém... Ai, não me errou liguei. O tiro. Mas, vai lá, João. Meu leão, pra falar um leão, né? Vai, mata os caras agora. João, João. Vai lá. Sinceramente, meu mano. Vai lá, faça o seu... Eu nem o que te falar, viu? Eu não tenho nada, o lugar que é bom, mano. Porque daqui eu fico distante de golpes em área. É com você, Amanda. Confusão em grupo. Ih, tu ia me regenerar, né? É. Cadê é tu? Contigo. Descoberto. Regenerar. Boa. Ou melhor. Não deu nada. Aí agora eu vou ter que gastar um tração pra equipar o meu... Galera. Meu bagulho. Ô, talvez. Pessoal, da próxima vez que a gente for botar alguém de tanque, bora pegar a classe tanque lá. Ela tá bem? Bora. Ela tá bem. Tô. Vamos pro lado aí, mano. Usa tua barba divina aí. Mas... essa... Oxi, mas sou eu. Ai, que surpresa. Agora tu vai dar o passo pra frente pra ganhar o bônus de dano. Opa. Não, não posso. Porque se eu mover, eu não uso a bomba. É, mas tu bate. Não, vou dar 10 de dano, pô. 30. Alô? Alô, do SAMU? Tem uma galera. Se eu empurrar o cara pra trás, ele já atrás. Aqui, ele vai. É, eu ali, ó, com um de vida. Galera, ela vai ser atacado. Eu avisei pra focar o bobão lá. Ixi. Ih, ele pisou porque ele quis, que ali. Que beleza, esse me amigo! Ajudou. Amigo! Amigo! O amigo! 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 Tem alguém, esse tem cara, alguém com. Tem alguém, com, mano. Tem inside lá, mano. Tem alguém conversando com os golpes por dentro do. Ó, não fala aí nada. Aí tu cura meu mano lá, por favor, mano. Beleza. Dá um segundo aí, tá? Não, tranquilo. Tem um negócio que a gente tem a tempo. O jogo é de turno. É. Cura boa, de boa, grupo, boa. Só ele. Opa! Nossa, aí agora deixa alto. Eu dar uma equipar uma. Não, não, dá o um raio no bicho ali, dá o um raio no bicho ali. Ele vai morrer no próximo turno. Tem que matar ele agora. Que leva atacar 12. Essa arma não dá dano, não, pô. Dá 6 a 14, legal, bate, legal, bate. Bate legal, bate legal, bate legal. Pode bater. Aí, boa, matou. Calma aí, galera. 12 e Léo vai bater 2 vezes, ó. Agora é com o Leão. Léo. Chegou em comida aqui pra mim, pô. Léo, tem que sair daí, Léo. É, tu pode acabar pulando turno, puta. Vou pegar aqui na frente. Tá aí um negócio. Nossa, ele limpou a área, tu viu? Escudo grosso real. Esse é pra Léo. Acho que Léo já tem um desse, não? Tem um desse, não? Não, não. Cara, acho que eu peguei eles. Aham. Uhum. Rapaz. Léo legal, Léo legal. Verdade, virou Léo isso aí. Aff. Obrigado. Valeu aí, gente. Fácil. Bom trabalho. Toma mais. Na primeira wave, dois. Bom trabalho aí. Tá, tu tem a bomba, Léo. É. Tá. Vou ver como funciona essa categoria aí. Fica tá nela lá, vê o range dela legal aí, vê o que ela pega. Vai testando. Olha, dois. Dois, dois e tá ótimo, tá ótimo. Esses dois aí, mano. Jogar. É tico e teco, não tem erro. Nunca errou um negócio desse? Meu herói. Insano. Um leão, mano. Um leão. Esses aí, velho. Deixa pra mim, deixa pra mim. Bate no da direita ali, bate direita no da ali, direita. Ali, ó. Globo de desordeiro ali, ó. E vem pra frente do alvinho também, porque... Ah, não, tem como mover, não. Calma aí, pô. Não, não, não é que ele faz teu turno, não. Mas faz tudo que eu falei, por favor. Não, não quero dizer esse cara. Pô, tudo cara, né? Mas faz tudo que eu falei. E a ordem. E errar, eu vou ficar maluco. É... Aqui eu tô preocupado. Vai devagar, João. Uhum. Devia ter andado pra frente. É, né? Tchau. Nossa, ele tancou legal. Oh. O duro é que esses bichos ignoram a armadura. Oh, pô. Arqueiro é pegado. Oh, os dois ignoram a armadura. Safe. Então tá bem? Vai ficar a mão desse pau, vinho. Tô bem, tô bem. Não consegue matar quem daí? Só esse bicho da frente? Acho que só. Então faz teu melhor aí, mano. Um golpe impungente aqui. Meio paia.
Como que não punge? Não querendo ser... Eu não vou nem falar. Eu vou equipar a minha arma. Não, não! Tudo ele vai atacar, ele vai atacar! Usa o foco e mata o Ladino. Ele vai atacar! Vai matar Léo. O teu amigo ali, pô... Caraca! Desculpa, mano, desculpa. Não foi nada que... Ninguém gritou com você, não. Eu quero trocar... Eita, eita. Aí, isso, era isso. Eu sou fã de uma supressão de ruído. Obrigado, pendente do Discord aí. Legal, depois do patch 1.25, foi possível ficar no local sem receber grito. Obrigado, Discord. Vai cagar. Pode bater, Léo. Tá autorizado. Falei com o pessoal aqui do clã. Tá autorizado? Vai, então. Vou testar isso aqui. Não, aqui não. É Léo, Léo. Trabalho árduo. Vai devagar. Eita, mais uma ação primária. Ih. Eita. Mais uma, então. Vai, brilha. Bater nele, ó. Tome. Caraca, que homem primário. Que manso. Ela tá com que três manso. Flechas no peito. Ouro e no final, da minha ação quem aí, matou viu? Fui eu. Faz nada, hein, Léo. Diga aí, Rurão. E galhofa. Pessoal, Amanda. É, só fala, só vai eita, falar. Pra quem é isso aí, hein? Eita! Agora, eu peguei pra mim. Pera aí, Alves tá analisando. Ixi, vai ficar pra tu não, Amanda. Tô achando que Alves tá fazendo as contas ali. Ele botou no. Ah, trocar dos livros! Vale livro! Ele tá. Ele tem que pegar. Pera aí, pô. Reclamaram com ele do livro. Eu não ajudo pra ninguém, eu vou equipar. Que é isso? Amanda, tem que prestar. Não, não, não. E ninguém me peça ajuda. Não, não, não. Assim não é legal, não. Vou explicar. Não, aqui a Mamorista 2, ela... Eu vou explicar o que aconteceu aqui. Eu vou explicar, eu vou explicar. Pra ver esse egoísmo. Fala. Eu vou explicar. Explica, rápido. Seguinte. Se você quiser largar o grupo, o que vai acontecer? Vai todo morrer. Todo mundo aqui tem sua função. Todo mundo aqui é essencial pra um grupo. Aqui é um trabalho em equipe. E pra tu atacar? Aqui é um trabalho em equipe, entendeu? Fala muito, velho. Eu dou mais dano falando pra ajudar vocês do que eu dar dano mesmo, pô. Eu provoco? Peraí, Léo, peraí. Não, tu vai morrer, tu vai morrer, Léo. Quem tá provocando aqui é João. Léo, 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 quer um acalco com teu amigo? Vou meter a armadura, né? Tenta matar esse arqueiro aí que você tá mirando. Se tu acertar tudo, tu mata. É, tu é um herói, tu nunca errou? Todo mundo viu o que tu fez. Ganhou mais uma ação primária pra aprender. Viu não? Tô com medo, cara, tu viu? Agora o Vinho tá muito feliz com o que ele vai fazer agora. Vai, meu mano, o que tu quer fazer? Pô, não sei se eu tô, não. Ih, ele não bate em área, não? Véi. Ih, não bate em área, não. Não gostei muito desse cajado aqui, não. Ó, move pra trás de Léo, pra trás de Léo. Move pra trás de Léo antes. Fico triste. O que foi? Move pra trás de Léo, move pra trás de Léo. Tem um bônus ali de armadura atrás de Léo. Trou. Boa, mano. Agora manda o que tu sabe fazer aí. Pô, velho. Deita. Quase vai deitar, quase. Calma, manso. Harry, calma, manso, Harry. Manso. Deixa eu olhar pra trás porque ficou nervoso. Recuar. Acabou. Aqui é recuar, os cara. Quem falou pra ir pra trás de Léo? Toda vez eu falo, não vai pra trás de Léo, Vinho. É perigoso. Eu falo, mas os caras não escutam. Faz o que quer fazer. Acha que faz o que quer. Amanda, que? Se eu falar aqui que tu não troca esse cajado, tu bate naquele cara da... Ela faz os dois. Deixa eu ver aqui que eu quero ver. Ah, tô doendo de grupo! Não quero ser esse cara aqui que, ó. E... Tô fazendo muito isso, vou ficar calado. Tá, né? Boa. Vou confundir grupo também é bom. Não. Eita, isso foi aonde, meu Deus? Boa, mana! Nossa, que tono massa. Boa vida. Gostasse? Gostei. Eu faço o que eu sempre faço fazer, né? Falar? Caraca. Dá o last hit. Tá batendo os caras que tá confuso. É. Pro outro lado. Ah, o Vinho ficou descoberto. Acho que sou eu, Vinho, tá tua frente agora. Bato desordeiro. Não, boa, porque mano. Ele tem armadura. Boa, oxi. Mano, boa. Descobrimos a fraqueza de Léo. Tem armadura, ele não vai mais. É. Agora é ele. Tá que vai te proteger, né, Alvo? Quem? Tá com o peito aberto na tua frente, ele. Já ele vai. Armadura aumentada, grupo. Deve ser legal. Nunca. Mas não vai ser hoje que ele vai usar. Vamos embora. Quem vai tomar? Deve ser massa. Pena que não é problema meu. Opa, bloqueou. E aí, nossa, mãe? Pra vocês andarem daí. Ah, não, ele ficou confuso. Ele ficou confuso do golpe que ele fez. Bloqueei, pô. Ele puxa pra frente. Nada. Boa, mãe. Puxa pra frente. Não, puxa aquele lá pra frente. O que o Léo falou? Por quê? Mas esse aqui, pô. Aquele lá tem armadura mágica. É, esse mesmo. É bom também. Manda boa.
tu e Léo no Ladino. Álvaro, estou sentindo. Mentira, que você mentira. Está não, não. Mata o deserdeiro. Mata o deserdeiro. Mata o deserdeiro, legal. Deserdeiro vai de base. Deserdeiro vai de base. Eu vou errar. Vai de base. Nunca. Não errou. Mas não matou. Léo, resolve. É que cara. Ele é o próximo a bater, tá ligado? Tem que tirar o turno deles, guys. É. Olha, capote. Toma. Bateu o meu. Agora é ele. Ali, nem tá entendendo o que tá acontecendo. É ele. Orlando, o larga cajado. Tome. O rouba cajado. Não, eu larga cajado, ele nunca mais queria usar esse cara na vida dele, tu vai ver. O que é rouba? É o que... roubar. É do verbo roubar. Ah, não, eu roubo, não, tu roubas. Ele rouba. Sim. Isso é no passado do pretérito perfeito conjuntivo. Não, pera. Quero gastar. Entendi. Isso é no patch 25.2 do segundo ano. Justo. Sim. Insano. E a próxima wave? Como é que ela tá? Não tem, não. Vou mandei cancelar. Não, tem legal, tem legal. Peguei. Livra lá o livrinho que ele gosta. Aqui é meu. Galera, aqui. O louco. Isso é muito pra Amanda. Pra Amanda, que tem 85 de atenção e tá. Pior que tem mago, mesmo. Pô, aí eu não sei, Amanda. Não, tu vai... Ah, eu queria. Se você mandar, eu quero. Ah, você quer? Quero, joga no peito do teu pai. Eu acho que Yelvin venha pra mim. E Yelvin, começou as personalidades sendo alteradas. Tá vendo, né? Tá com o pai! Eu queria saber pra qual que vai a personalidade depois que eles comerem a pizza. É, isso aí... Vai pra personalidade de não cala a boca. Que personalidade de buchinche. Pô, isso aí, pra mim é legal, viu? Eu. É tu? Pra quem é isso aqui? Olha pra mim, Amanda. Olha pro Alvinho, olha pra tu. Vai pra quem é isso aí? Vai pra mim. Vai. Combina com a minha roupa. Vai. Sim, pô, mas aqui a gente não tá no The Sims, não. Não? Tome, então eu vou fechar, então vou fechar. Foi pouco. Pô, consegui, aí, pessoal. Ó. Consegui, missão concluída aqui. Agora eu comprei dois bonecos. O barco tá quase quebrando. Tá mesmo. Mas eu já ficando por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado. Próximo dia a gente se encontra. Like! Você. Deixa o like aí. Nem sei se a gente vai enfrentar esse discípulo. Uma estratégia é pegar o poço. E comprar outro barco? Não, e pegar o poço pra teleportar. A gente pode ir andando também, não? Ah, mas. Ou a gente também pode dar uma missão final também rezar. Mas é isso. Até o próximo vídeo. Comente aí. Deixa o like, galera. Valeu. Beijo. Até mais. Fui.